Volto. Caneta azul, Olá, uma galera que me azul. odeia. Que Tampouco. isso? Isso. Mano. O que que tu Que isso? O cara imitou, o Mario nadando. Mano, ele virou o cara da risada de porco, velho. Vocês estão ligados quando o Mario tá nadando? O cara imitou certinho o som. Ai.